se chama e de onde é que vem? Sou lá de Marcos de Canavês e eu vim para aqui com dores no meu joelho esquerdo, dores aqui do lado e agora já não tem mais nada. Como é que teve informação sobre a cruzada? Diga. Como é que teve informação da cruzada? Pelo YouTube. Eu vi pelo YouTube que ele vinha aqui no porto e eu decidi que tinha que estar aqui. Eu ia, na verdade, a Moçambique, mas como ele veio aqui, eu decidi por vir aqui. E agora já me sinto curado, me sinto outro. Como é que se sentia antes de chegar neste lugar e como é que se sente neste momento? Travado, completamente travado. Agora estou liberto, estou leve, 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 leve. Qual foi o impacto da mensagem ministrada pelo homem de Deus no dia de hoje? Eu, para mim, ele é o único profeta em cima da terra que dá para se... que merece o nosso crédito e nossa confiança. Quais são as palavras de agradecimento que gostaria de deixar para o homem de Deus no dia de hoje? Eu quero que Deus dê muita vida, muita paz e saúde a ele, para ele poder ministrar por muito mais tempo, porque o povo está carente desta unção de Deus. Assim como eu recebi, eu quero que outros recebam também. Portanto, eu desejo a ele muitos anos de vida para que ele continue pregando o Evangelho. Sente-se feliz? Magnífico! Glória a Deus! Glória a Deus! Aleluia!